Meus amores, tudo bem com vocês? Vamos lá iniciar a atividade de hoje, atividade de terça-feira. Começando aqui então pelo calendário do mês de setembro. Vamos contar quantos dias tem o mês? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hoje é dia 22, aqui ó, na letrinha T de terça-feira. Vamos falar os dias da semana? Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. E hoje é dia 22 de setembro, terça-feira. Muito bem. Agora vamos falar o alfabeto: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Agora vamos falar as vogais? A, E, I, O, U. Muito bem. Agora vamos lá para o projeto alfabeto na letra N. Quem sabe quem começa com a letra N? Isso mesmo, é a tia Natália. Vamos fazer o nominho atrás da folha. Vamos fazer a margem, né? Depois de fazer a margem, podem pintar a letra N, contornar a letra N para treinar e preencher as linhas com a letra N. Dessa forma, até acabar a linha, tá bom? De lápis grafite. Na segunda atividade, nós vamos também fazer a margem, pintar o navio e vamos cantar uma cantiga de ninar. Quem conhece essa cantiga? Naná, nenê, que a cuca vem pegar. Papai foi na roça, mamãe foi trabalhar. Cuca comprida, saia do telhado e deixa esse menino dormir sossegado. Quem conhece? Vamos circular aqui nesse trecho as palavras que começam com a letra N. Podem circular de lápis grafite, tá bom? Pessoal, e essa semana do dia 18 ao dia 23 comemoraremos a Semana do Trânsito. Então, separei algumas aulinhas de trânsito para passar para vocês. Olha que vídeo legal que a tia Natália fez, junto com a tia Camila e a tia Flávia. Vamos ver se consigo colocar. Só um minutinho. Vamos fazer um zigue-zague. Sinal vermelho, pare. Amarelo, pode passar. Atenção. Sinal verde, siga em frente, não ande na contramão. Sinal Agora, vermelho, verde pare. pode. Muito bem, Amarelo, tia Nath. atenção. Sinal verde, siga em frente, não Muito ande bem, na olha lá o contramão. percurso. Olha pra direita, olha pra esquerda. A rotatória, lá Antes que de a Nath tá passando pela atravessar rotatória. a rua, Seguir os pontilhados. observe bem as Cuidado placas, aí, elas pessoal. vão Não te pode trombar ajudar. os carros. O trânsito assim vai melhorar. Oh. Sinal vermelho, pare. Muito Amarelo, bem. atenção. Sinal verde, siga em Zigue-zague. frente, não ande Atenção na ao sinaleiro, hein, contramão. Tanara? Sinal vermelho, pare. Amarelo, atenção. Sinal verde, siga em frente, não ande na contramão. Atenção, Olha olha pra só o direita, sinaleiro. Agora pode olhe pra passar. esquerda. Muito Antes de bem. atravessar a rua, observe bem as placas, elas vão te ajudar. Muito bem, vocês podem estar fazendo esse circuito em casa com o material que vocês tiverem aí. Pode usar almofada de volante, usem a criatividade de vocês, tá bom?
Agora aqui, vocês conhecem os sinais de trânsito? Vocês sabem quais são as cores e o que cada uma delas significa? Vamos olhar, ó. O pare, vermelho é para parar. Amarelo, atenção. E o verde é siga. Tem um vídeo aqui, vamos assistir? Eu preciso saber as regras de trânsito para ir para a escola, para brincar e jogar bola. Por hoje é só, espero que vocês tenham gostado e aprendido bastante. Um beijo e até a próxima aula. Tchau, tchau!